Não pode. Dormindo. Mas esse motor não é a vapor. É tipo, gasolina? Pois é. É motor daquele que pega na cordinha. Então tá. Vamos lá. Valeu. Tchau. Quando o chefe da criança de novo ali, daí tu pode ir de novo. Agora tá assim, ninguém não pode ir. Fazendo telha. Então, pessoal, vocês passaram essa primeira aqui? Falta essa agora. Falta essa agora. Ali nós já fomos. Se eu der, o senhor dá a explicação aí? Você dá a explicação? Isso aí não foram os ingleses que inventaram o negócio a vapor? Eles estão falando que os alemães que faziam isso? Não, são os ingleses. Os alemães fizeram um rolo compressor. Fizeram o quê? Um rolo compressor. Ah, aquilo ali. Porque quem começou a industrialização foram os ingleses. Eu tô filmando. Pode filmar, né? Pode.
pode passar um mapa para ter foto. Que legal! Ali tem o rolo compressor. Agora. Claro. Máquina de costura. São as ferramentas de pegar ferro quente para fazer ferradura. Não vai cair lá dentro, cuidado. A vovó usava isso, pergunta pra ela. Cheio de foto da Merlin, meu amor. Isso era pra limpar a bunda. É verdade, filha. Errou, né? Era assim antigamente, ó. Tu acha bom? Não, mas eu acho muito interessante a gente poder ver. Isso é quem tinha rádio, né? Nem todos tinham rádio. Chegou a usar essas coisas. É, ali tinha um negócio desses. Tá? Marcos aqui, assim, ali também desse prédio. Ali é a máquina de tirar água. Mãe, tirava água com aquela bomba ali. Mãe, ali. Cuidado. Vai cair de pé e já era. Adeus. Adeus, filha. Deixa eu tirar uma foto. Só tô, eu tô só filmando. Então. Eu fiquei bem na hora. Então vou tirar outra. Faz pose, faz X. Olhar aqui. Aqui pra moleque olho. X. Quer fazer foto lá do banheiro? Então, pessoal, boa tarde para vocês, sejam bem-vindos aqui ao Portal do Amor. Eu sou o monitor revisando e vou dar então continuidade para os passeios pelo parque. Pessoal, nós temos aqui uma réplica de uma algarinha inglesa de 1910, onde na maromba fabricava o tijolo e na prensa fabricava a telha, aqui ó. Então foi desenhada em 1910. Então nós temos início aqui, pessoal, nós temos uma matéria-prima que é argila, tá? Pode ser o barro também. Ele é colocado nesse compartimento aqui do lado, tá? Esse ladinho aqui. Ela é fechada e vou puxar essa alavanca para trás e o tijolo vai começar a se formar aqui na frente. Vem até aqui na beirada aqui que vai dar a espessura exata. Olha, do olha, olha lá, o tijolo saindo. Cuidado, o tijolo tá saindo. Aqui eu vou cortar e aqui está formato tradicional. Um tijolo. Um tijolo. Para fazer a telha a gente usa também o mesmo material, pessoal. Só que a gente vai pegar. Ah, tá. Vai cortar um pouco de silicone aqui no molde e um pouquinho aqui na. Um cheirinho de. Você vai comer, né? Você comeu metade do tijolo, achando que era. Um cheirinho de gasolina? Não, já faz. Silicone. Deixa ela ver.
pode mas passar. É o cheiro do, da argila mesmo. Da argila? Tá mole, né? Então aqui a gente vai usar, então, pessoal, aqui, ó. Come. A gente vai usar. Come um pouco. É, vamos botar agora aqui, então, o produto para fazer a assim. Vamos abaixar aqui, ó. Tá? Agora vamos cortar essas partes aqui para começar o processo da telha. A lata dele, ó. Vou pegar essa paredinha aqui parecida com o garfo, colocar aqui para a gente ver o molde aqui assim, ó. Vamos fazer a parte final agora. Esse pontinho que vocês estão vendo aqui, esse aqui, ó. O máximo. Olha essa aqui. É mesmo? Então esse pontinho que vocês estão vendo aqui, você tem que encaixar uma em cima da outra, então para encaixar uma em cima da outra. Aquele tirou lá, ela estava com um cheiro mais forte. É um real, hein? Não, é não. Eu vou tijolinho, não sei. Tem tijolo seco aí, Leonardo? Vê se tem. Não precisa ser bem seco lá, pessoal. Vai lá que ele dá um tijolinho pra você lá. Leonardo de casa. Pode fazer lá? Pessoal, pois, melhor só cozinhar. Passar aqui do ladinho aqui, que eu vou mostrar pra vocês uma réplica do rolo compressor aqui, tá? Então aqui, pessoal, nós temos aqui uma réplica de um rolo compressor. Pode chegar mais no lado lá. Uma réplica de um rolo compressor fabricado na Alemanha em 1927, pessoal. Este rolo compressor era usado para compactar o solo na abertura de novas ruas. Então o primeiro rolo que chegou no Brasil foi em 1931 na cidade de São Paulo. O combustível dele era lenha e água. Então onde ele passava ele chamava atenção pelo seu tamanho. Ele pesava então 10 toneladas, tinha 30 cavalos, 7 metros de comprimento e 3 de altura. Para vocês terem uma ideia do tamanho que era este rolo compressor, nós temos um bonequinho que está atrás dele, ele está na mesma escala proporcional da máquina. Este homem então operava esse rolo compressor, ele tinha uma estrutura de 1,70m e 1,80m. E aquele outro quadrinho que vocês estão vendo lá na esquerda, lá também é uma réplica de um rolo compressor, só que fabricado nos Estados Unidos. Ele era menor e mais leve, mas fazia o mesmo serviço que esse grande ali fazia. Então pessoal, da minha parte eu queria agradecer muito a atenção e a presença de vocês. Desejar um feliz Natal e um próspero ano novo para vocês. Tá? Um bom domingo e um bom passeio pelo parque. O passeio continua na usina eólica aqui na frente à direita, aqui com o próximo monitor ali, tá pessoal? Pega o meu tijolinho. Eu também quero tirar foto. A cara dela. Que baita máquina para fazer um tijolinho daquele?